E aí, galera, preparado para viajar com a gente? Eu quero saber, e você, Dani? Tá preparada para ver o Mickey? O Mickey e o Pateta também. Ah, mas e aí, já tá pronta? Claro que tô. E aí, estão preparados? Vamos pra Orlando! Dani, que beleza, hein, ó. Nem cabe no banco direito, ó. O carro dá várias de mim. Olha o tamanho que ela tá aqui nesse carro. Olha só as costas. A diferença do banco um pro outro. Mas pra gente pequena dirigir tem que ser assim, ué. Cheguei, gente. Agora vamos entrar na casa e conhecer ela. Estamos aqui na casa, essa daqui é a sala, já gostei. Olha o tamanho dessa televisão. Aí vindo pra cá, nós temos a nossa cozinha. Tudo aqui bonitinho, tudo preparado pra gente. Tudo, né? Falta nada. Pra cá, nossa sala de jantar, amor. Aqui a gente pode jantar e aqui fora a gente pode se divertir. Olha essa piscina com esse sol maravilhoso. Tem churrasqueira, amor. A gente vai comprar carne pra fazer churrasco? Temos um quarto do Mickey. Aqui tem outro quarto. Também com duas camas de solteiro. E, gente, olha isso que tem aqui. O burrinho do T-Rex. Ai, já tô adorando a casa. Aqui com certeza é onde eu vou dormir. Olha o tamanho dessa cama. Cabe quatro Danielles aqui. Muito gostoso, gente. Adorei, adorei. Muito obrigada a temporada em Orlando pelo atendimento excelente de vocês e continue sempre assim. Beijo.
Busch Garden. Hoje é dia de muita aventura, muita montanha-russa. Vambora! Do carro nessa viagem, o que ajudou muito. Agora, vambora! Thank you.
você quer saber sobre a minha viagem e curte o vídeo. A gente vai se vendo por aí. Beijo pra todo mundo. Tchau, tchau.